E aí, gente, vamos abrir dois Hot Wheels de diferentes categorias. Esse daqui. Primeiro eu vou começar o desse. Primeiro vamos abrir. Hora de abrir. Deixa eu ver. É um 2003 Romel Sup. O carro maneiro. Ele é da Macitor Utilitários. Ele é utilitário. Diecast. Aqui vamos abrir. Deixa eu dar um. Olha esse carrinho. Todo de plástico. Ele é vermelho. Para começar, quem sabe eu faço o chefe de equipe de algum carro. E por último, Ford Scott RS 2000 Hot Wheels Retro Race. Tem 10 para colecionar. Esse é o primeiro. Ok. Remova. Aqui. Esse aqui vai ser o da Raven Gold, do filme Carros. Quem sabe ele pode ser o chefe de equipe. Ou quem sabe pode ser aquele cara onde o McQueen ficou sumido. Mas o programa ele não é da cor verde, ele é da cor vermelha. Ok. Ou pode ser outro tipo de carro. Ou pode ser um capanga. E aqui, nosso carro de corrida. Ele vai ser bem útil para os vídeos. Foi isso, minha gente. Deixa o like. Se inscreva no meu canal. E compartilhe esse vídeo para que seu amigo ama carrinhos. Foi isso, tchau.